Começando com vocês, mais um vídeo para o canal. Hoje a gente vai mostrar para vocês o maior pôr do sol da região dos lagos, Porto da Barra, antiga colônia dos pescadores, um lugar espetacular, onde as pessoas chegam todas as vezes que tem sol para admirar. Para ver a beleza do sol. O sol, ele realmente, ele vem em todo o seu esplendor, mostrando a magnífico, lindo demais. Nós queremos mostrar para você e para mim também, porque eu moro em Búzios há muitos anos e eu nunca tive a oportunidade de vir. Todas as vezes que eu chego aqui em Búzios, nessa praia para ver o pôr do sol, eu chego atrasada e o sol já se pôs. Mas dessa vez eu vim especialmente para ver o pôr do sol e trazer para você essa beleza, essa maravilha que é o pôr do sol aqui no Porto da Barra, em Manguinhos, Armação dos Búzios, região dos lagos. É o melhor pôr do sol, o mais lindo pôr do sol da região dos lagos. Eu estou na expectativa, estou assim como você está esperando aí, eu também estou esperando para vir. Ali tem um barco grande, tem muitas pessoas já se aproximando para ver o pôr do sol. E eu e meu esposo, nós estamos aqui para poder ver juntamente com vocês. O sol já está ali, bem lá no alto. Ainda é cedo, ele vai se pôr por volta das 5 e pouco, 6 horas, é que ele vai se pôr. A gente chegou cedo para poder pegar um lugar legal, para poder assistir esse espetáculo da natureza, que só a natureza nos proporciona. E o mar, essa praia, é uma praia que tem o maior polo de gastronomia de Búzios. Aqui as comidas não são baratas. Aqui é uma coisa, é um lugar sofisticado, muito, muito lindo, muito gostoso. De vez em quando a gente pode até tirar uma ondazinha, mas não dá para comer sempre, porque aqui é lugar mesmo para turistas. Turistas que têm bala na agulha, que têm dinheiro. Ali vai um senhor. Ó, será que ele vai mergulhar, hein? Tá entrando o senhor. Esse senhor, ele mora nesse barco aí. Aquele barco que tá ali. Ele tá ali entrando, se molhando, molhando os braços. Tá se molhando. Hoje tá um sol. Tem um sol para cada um aqui, né? Tá bastante sol, tá bonito. Ele tá se molhando, mas será que ele vai mergulhar? Olha, tá se banhando. Tá se banhando. Pelo visto, parece que ele só vai mesmo é se refrescar. Dei até um zoom para ver melhor. Parece que ele tá se refrescando, mas parece até agora nada. E saiu. Ele mora nesse barco, está ali. Esse barco tem a parte de baixo, que com certeza é onde ele dorme. E a gente aqui, né? Aqui está ventando bastante, a gente tirou o barulho do vento e preferiu narrar para você essa partezinha aqui, porque o vento não estava deixando sair a minha voz. Então, aqui, ó, corrimão só vai até aqui. Depois ali já não tem mais corrimão, porque com certeza a prefeitura tem que fazer uma obra nesse pier. Porque esse pier é um pier muito legal. Eu já pesquei muitas vezes aqui com meu esposo, com a minha família. E com certeza a prefeitura vai colocar, vai consertar esse pier. Então a gente vai mostrar para você realmente todo o esplendor do sol. Daqui a pouco vai chegar
uma porção de gente. Por enquanto, o pessoal vai chegar aos poucos. Então, vem comigo. Aqui concentra-se vários restaurantes. Por aqui. Lá o mar. É. Aqui tem um cardápiozinho aqui, ó. Vendo? As especiarias da casa. Aí aqui tá falando só nome difícil. Cheve, peixe branco, do Lula. Não é do Lula. Se for do Lula, presidente do Brasil. Tá tudo aqui em dólar, ok? Tá tudo aqui em dólar. Tem sorvete de tapioca, sobremesas, só de coisa. Tem dinheiro nacional, moeda nacional. Vamos lá pelo outro lado. Nossa, os passarinhos estão tudo cantando bem te vi. Olha que bonito. Aqui funciona peixarias, mas tem horário de funcionar. Aqui são peixarias. E comprar peixe aqui em Búzios, dá mais aqui, ó, perto da praia. Tem que ter grana, hein? Pra comer um peixinho aqui não é fácil, não. É mais fácil eu ir pra sua cidade e comer um peixe barato. Complicado. Então, vamos. Mercado do Porto. Ó, posta de dourado. R$39, pirão e salada. Espaguete à bolonhesa, R$39,90. Isso aqui é um menu executivo, ok? Hambúrguer. Acompanha arroz, feijão, salada, frita. R$39,90. Parmegiana de frango. Acompanha arroz, purê de batata e frita. R$39,90. Aqui é um executivo, ok? É um prato feito. Olha que lindo, aqui tá sombra. Tá bonito. Tudo bom? Boa tarde. Olha, que lindo isso aqui. Espetáculo de lugar. Escutando bichinho, fazendo barulhinho na água. Aqui é outro restaurantezinho. Restaurante italiano pizza. Roman pizza. Olha que bonitinhas as mesinhas. Taverna d'arte. Olha que bonito. A taverna, olha que gracinha. Olha a arrumação. Que lindo. Olha o lugarzinho que depois eu vou sentar aqui. Depois pra fazer um vidinho. E tem até um negocinho aí pra você sentar aqui pra fazer um exercíciozinho, né? Acho que sim. Gente, bom. Olha que lindo. Tá vendo? Cada lugar tem uma vista pro mar. Aqui já é Casa Blanca. Não é a Casa Blanca dos Estados Unidos, não. Mas ali tem um menuzinho. Gente, deixa eu mostrar aqui pra vocês o menu. Menu. Linguiça de pernil, R$11. Isso aqui são as entradas, ok? Aí tem o preço das entradas aqui. Nossas carnes. Aí aqui tá aqui, ó. Picanha 89 para uma pessoa, para duas, 175. Filé mignon 85 para uma, para duas, 158. Ó.
combinado com calabresa para duas, 185. Frutos do mar. Frutos do mar. Aí tem salmão, tem tudo. Bobó de camarão. Para uma pessoa. 88. Para duas, 163. Moqueca, peixe, camarão. Para uma pessoa, 95. Para duas, 181. E vai por aí adiante. E aqui tem um casal muito feliz brindando. Olha. Risotos. Ó, risoto. 87. Camarão, mexilhão, lula. Filé mignon. 85. Camarão com aspargos. Isso tudo aqui, ó. São entradas, massas e carnes, acompanhamentos, batata frita, 15. Aí tem arroz branco, 13. São os acompanhamentos. Aqui é comida para criança, kids. Filezinho, 49. Bambini, 49. Aí vem as sobremesas. As sobremesas, você pode comprar aqui a banana suprema a R$42 e a taça brownie a R$42, petit gâteau R$42. Vem para Búzios, vem meu bem. Olha que espetáculo. Espetáculo de lugar, Casa Blanca. Parece que você está nos Estados Unidos. Vamos que vamos. Olha que árvore imensa, olha. Vai embora toda a vida. Deixa eu me mostrar um pouquinho para vocês. Então, a gente está aqui porque hoje a gente vai ver esse pôr do sol juntamente com vocês aqui no Porto da Barra. A gente vai ver o pôr do sol juntamente com vocês. Direto do Porto da Barra para a casa de cada um de vocês que estiverem assistindo. Porto da Barra é um lugar fenomenal. Sabe o que é fenomenal? Não vende só comida não, vende roupa também. Olha os vestidos, as roupas. É golden. Se é golden, é ouro. Ok? Aqui, olha, tem camisas para homens também. Aqui a gente tem tênis para criança, para adulto, camisas. Vamos ver essa área aqui. Olha quanta planta. A gente está andando aqui por dentro. Agora a gente vai dar uma paradinha que a gente vai ao banheiro. E já volta já. Quero mostrar para vocês essa parte aqui. Eu já morei por aqui. Antes de eu morar onde eu moro, eu já morei por aqui. Isso aqui era uma casa comum. Era uma casa comum. Só que o dono teve uma visão, né? E eles transformaram isso aqui num lugar espetacular. Também é um centro gastronômico. E à noite isso aqui é lindo. Na época eu morava logo ali na frente, na igreja onde meu esposo pastoreava. E aqui eu vi quando isso aqui nasceu. Isso à noite, vocês estão vendo que está cheio de gambiarra, né? Isso à noite fica tudo iluminado. É um espetáculo, mas eu acho que aqui não pode entrar. Não sei se pode entrar para dar uma filmadinha. Porque essa hora não funciona, né? Só funciona à noite. Mas olha, tá vendo? Agora é fechado. Mas à noite, isso aqui fica lotado de gente que vem comer aqui. Olha,
tudo arborizado, tudo bonito. Olha lá no alto, ó, coqueiro. Coqueiro tá com coco, né? Se é hoje, tá azulzinho. Hoje vai dar pra ver o pôr do sol. Tá vendo? Deixa eu dar uma chegadinha mais aqui pertinho. Então, a entrada é por aqui, ó. Seja bem-vindo. Aí aqui tem uma entrada, ó. Tá vendo? Aqui, ó. Tá aqui o chefe de cozinha, né? Aí aqui tem uma entrada. Vamos dar uma entradinha aqui. Acho que não é proibido, não. Dá uma entradinha aqui. Vou mostrar pra vocês. Né? Ó, um espetáculo. Olha, aqui tem uma mesa. Olha. Em Búzios é tudo muito, muito rústico e muito lindo. Tudo cercado, olha, de matas. De plantação, né? Olha. E aqui tem, olha só. Eu ainda não tinha entrado aqui, tô entrando pela primeira vez. Olha, que lindo esse lugar aqui. Tá vendo? Você imagina você trazer aqui sua amada, seu amado, né? Olha aqui. Que lindo aqui, ó. Tá vendo? Espetáculo. Você sentar aqui, à noite é tudo à luz de vela. Olha, que lindo. Lá já tá fazendo a comida pra noite. A galera vem desfrutar. Deixa eu andar por aqui assim. Tá vendo? Aqui tem uma espécie de um laguinho. Isso aqui, ó, é de verdade, tá? É de verdade mesmo. Olha. Ai, que coisa linda, olha. Você viu uma carpa? Olha lá a carpinha ali, ó. Tem uma carpona grandona lá, olha. Que linda, olha. Que espetáculo, tá vendo? Ali tem uma galerinha comendo. Olha, tá vindo bem pertinho a carpinha, olha. Que linda. Carpona, não é carpina, carpona. Deixa eu andar mais um pouquinho pra cá. Olha aqui, aqui, olha só, faz assim, ó, uma entrada assim, ó. Tá vendo? Vamos chegar mais pra cá. Pra mostrar pra vocês. Olha que flores lindas, olha. Parece até que... Olha a natureza, olha a cor da flor. Linda. Espetáculo de bonito esse lugar. Eu aconselho você, quando vier em Búzios, vem aqui. Você vai ficar maravilhado com esse lugar. É um lugar romântico. É muito bonito, olha. Muito lindo. Aqui tá tudo sendo tudo preparado pra noite, ó. O pessoal chegar, ó, chegar e desfrutar das melhores comidas. Olha, olha a criatividade, olha. Na árvore tem esses abajus pendurados na árvore, né? Onde ilumina tudo. Isso é criatividade. Estão vendo? Ó. Parece que tem uns bichinhos aqui, deixa eu ver. Deixa eu ver aqui. Ai, tem uma. Olha que bonitinha. Nossa, tá brava, não vou comer sua comidinha, não. Tá vendo? Que gracinha. Ó, tá no viveiro. Lindo. Aqui tem comida de tudo quanto é tipo para você comer.
Sem contar a beleza do lugar, né? A riqueza do lugar. Que lindo. Apresentando para você. Nossa, tá parecendo até meu mar. A gente não vai comer essa comida, não. Gente, esse é o lugar do pôr do sol mais lindo que tem. E a gente vai mostrar para vocês. Já tem quase uma hora. Quando acontece o pôr do sol, o povo até aplaude de tão lindo que é o pôr do sol aqui. Já tem uma galerinha esperando o pôr do sol. Aqui é uma orlazinha onde só tem aqui restaurante chique. Já está começando a chegar as pessoas para comer. Olha, você está vendo o detalhe das cadeiras? Das mesas? Quando a gente chegou aqui, essas luzes não estavam acesas, as gambiarras, já está começando a ficar tudo aceso. Hoje a gente vai mostrar para vocês, de novo a gente vai falar, o melhor, mais lindo pôr do sol de Armação dos Búzios. Aqui é Manguinhos, é o Porto da Barra. Nós vamos mostrar para vocês. E a gente chama vocês para vir conhecer Búzios. Búzios é lindo. A gente só vai terminar esse vídeo depois do pôr do sol. Quando você vê o sol, aí a gente termina o vídeo. Vem cá. Cima, elas ficam penduradas na árvore, depois fica tudo aceso. Lá tem uma, mas diferente dessa, tem umas palhas assim caídas, assim, como se fosse. Tem aquela cúpula e tem umas palhas caídas assim e fica lindo. Eu mostrei lá, vocês vão ver. Nossa! Gente, olha aqui uma gambá, olha. Olha aqui uma gambá comendo, olha. Tá comendo frutinha, a gambazinha. Gente, olha a aglomeração de gente aqui no Porto da Barra para ver o pôr do sol. Olha a aglomeração de gente para ver o lindo pôr do sol aqui no Porto da Barra. Também não vamos muito pra lá não, porque deu. Casa do quê? Você já vê a claridade. Tá quase na hora. A galera tá toda sentada, tá vendo? Não, não aguento.
entendeu? Olha. Vamos lá. É um caramelo igual meu mar. Vamos encostar ali, ó. É, encosta. Fica de bom. Aqui tá bom, né? Dá pra ver legal. Olha os cachorrinhos brincando. Aqui, ó. Aqui dá pra descansar. Olha ele brincando. Aí. Então, né? O pôr do sol já tá começando. Já tá começando a mostrar. Lindo pôr do sol, olha só. Tá vendo? Já tá começando. Deu um zoom na minha máquina, olha. Deu um zoom na minha máquina, olha. Tá vendo? Ó, todo mundo é pra ver o pôr do sol. Tá tudo sentado aqui todos os dias, nesse horário, o povo vem para ver o pôr do sol. Aí você acredita que eu acho não. Ó, tem gente que toca instrumento. Barco aqui, ó. Um barco aguardando o pôr do sol para mostrar para vocês. A hora que já tá quase na hora. Aí a gente volta com esse vídeo para vocês. Olha só. Aí já tá ficando o sol. É. Vou dar um zoom. Olha aqui. Espetáculo. Até o cachorro tá esperando o povo. Olha, a galera toda. O cachorro tá brigando. Meu Deus. Olha. Os cachorros brigando. Meu Senhor. Nossa. De repente os cachorros se atracaram. Meu Senhor. A gente querendo ver o pôr do sol. Acho que é porque um quis ficar na frente do outro e o outro não ia ver o sol direito. E agora o outro ali também tá enfesado, meu Deus. Senta aí, Paulo. Os cachorros estão tudo assanhados. Olha aqui, olha então. Bem bonito. Todo dia, quando tem sol, aqui fica assim, cheio de gente para assistir o pôr do sol mais lindo de Armação dos Porto da Barra, Mangueiras. A gente está dando um zoom. Muito cima. Claro, era mais de um contra um.
Então, a gente já morou aqui pertinho, a gente nunca viu o pôr do sol aqui. A gente, todas as vezes que a gente vem para ver o pôr do sol, o sol já se pôs. E dessa vez a gente vai pegar o pôr do sol. A gente morava pertinho, pertinho, pertinho e nunca tinha visto. O sol já está começando já. Vamos tirar o foco daqui para a gente ver o pôr do sol. A galera está toda esperando. E a gente também. Ó. Como é que já tá? Olha a galera toda. Povo tudo sentado aqui. Que lindo, olha. Parece que tem ouro no céu. Um pouquinho, parece ouro. O sol é o astro rei. É considerado o astro rei. É uma beleza encantadora. Muito lindo. Vejam só, que natureza perfeita é essa.
coisas mais vislumbrantes. Pôr do sol mais lindo de Armação para as Boas. Você está contemplando agora, aqui no Porto da Barra. Armação dos Boas, Manguinhos. Parece que tem ouro na terra. Descendo. Vamos aplaudir o sol. Fica todo cor de ouro. O sol parece que vai entrando pela água dentro do mar. Lindo demais, gente. Olha que lindo. Espetáculo da natureza. Espetáculo puro da natureza. Olha ele batendo na água. Olha, olha só ele batendo na água. Olha a claridade vindo até aqui. Tem até música pro sol, olha. Olha que espetáculo. Olha ele descendo, olha o sol descendo. Olha o sol descendo, parece que está entrando mar adentro. Todos os dias que tem sol, é isso aqui. Esse povo todo aqui, ó. Essa plateia toda para assistir o pôr do sol. Olha, essa plateia toda para assistir o pôr do sol. Pessoas sentadas na areia. Para assistir essa beleza aqui.
Se você já viu um pôr do sol tão lindo como é esse, deixa nos comentários. Olha, fica tudo avermelhado, tudo quanto é lugar, mas cor do ouro. Olha que lindo. Amarelo no centro e ao redor meio avermelhado. E o sol entrou. E o sol está entrando pelo mar adentro, parece. Deus é perfeito na sua criação. Olha. E assim o sol se põe. E ele tá cada vez mais descendo. Todo mundo filmando, cheio de turista, a cidade e os próprios moradores também, né? Que não? Galera, aplaudindo o sol. Todo mundo aplaudindo. A galera toda aplaudindo. O sol, que é a coisa mais linda. E a gente vai encerrando esse vídeo por aqui, né? Dizendo que se você gostou desse vídeo, compartilhe e se inscreva no canal. E se você pensou em viajar, olha que lugar lindo para você conhecer o pôr do sol. Sonhou viagem? Siga o link aqui embaixo nas descrições desse vídeo. E agora vamos chamar os membros do canal. Com vocês, os membros do canal. Rovariedades, te amo, minha amada. Obrigado por voltar a ser membro do nosso canal. E a gente tem uma amizade muito grande por todos. E agradeço a você, o Oden, Sanky Somati, Wilson Fênix, que é brasileiro, né? Também voltou a ser membro do nosso canal. E vamos ler corrido, porque o vídeo tá grande. É, Twin B Songhead, Mão na Massa com Marciana, Kenf Jenkin, King Salute, Missionária Maria Nunes, Luciano Araújo, Le Papillon Bleu, Experiências e Inspirações, Vera Global, Cantinho ML Oficial Vlogs, Eric Reis, João Vicente Silva, Vlog da Wanda Oficial, Sonhou, Viajou, Viagens, link nas descrições, parceria com o canal, Paulo Coriolano,
Chester the Gamer, Videos Up Brasil, Jaqueline Peralta Biggs, Eu Sabrina, Mel Linda Crochê Artesanatos com Recicláveis, Mits Nazaré TV, Lele Grubel, Luiz Omar Game, Gabriel Gameplay São Paulo SP, Pastora Alessandra Serrano, Jardim, Marta Giolo, Salada Talu, Jogos Games Oficiais, Rosa de Morango, Kelly. Rosa de Morango foi ganhadora desse mês do sorteio. Kelly também foi. Coisa da Tia Claudinha também foi. Paula Oliveira Santos da Silva, amiga que não é YouTube, mas amiga de frequentar minha casa. Rejane Gonçalves, Chiquinha Artesanato Oficial, Antônio José Espírito Santo, Mulher Virtuosa by Alexandra Rocha, Cláudia Dumont, Costuras Interessantes, JK Channel, Gabriel Fudanche, Nilma Nascimento, Criatividade da Eva Vlogs, Jaci Vieira Aqui na Roça, Diferente com Lani, Vânia Lúcia, Camila Marcondes, Devanil Pães Naturais e Variedades, Gabriel, Luiz Gabriel Oficial, Filha do Rei, Leopoldo Bittencourt, Dia a Dia com Maria, Brasil Afora Oficial, Pastor em Ação e Ginaldo Paixão. Falta seu nome aqui. Venha participar do Clube dos Canais e venha ser membro desse canal e concorrer a sorteios, rodadas de playlists. E no final do vídeo, tem um mosquito aqui roubando a cena. E no final do vídeo, a gente menciona seu nome e ainda coloca você na caixinha de oração da nossa igreja, seu nome. Amém? Obrigado e fiquem na paz.